guardado e preparado pelo Senhor. Ele escreve a sua história e com carinho hoje ele fala com você. Ó, meu filho, entrego em suas mãos as minhas palavras. Se prepare, escreve-as em teu coração. Se prepare, sou Deus de solução. Essa prova vai passar, Ele é o teu Deus. O deserto não é o teu lugar. Deus te escolheu porque sabia que você ia lutar, mesmo chorando e com dor pra guerrear. Ele manda um exército de anjos para te ajudar. Quando ele desce, acontece o sobrenatural, e por você faz do deserto em manancial. Ele é o teu Deus, e não há outro igual. Se prepare, escreve-as em teu coração. Se prepare, sou Deus de solução. Essa prova vai passar, Ele é o teu Deus. O deserto não é o teu lugar, não é o teu lugar. Deus te escolheu porque sabia que você ia lutar, mesmo chorando e com dor pra guerrear. Ele manda um exército de anjos para te ajudar. Quando ele desce, acontece o sobrenatural, e por você faz do deserto em manancial. Ele é o teu Deus, e não há outro igual. Ele sabia que você ia chorar, ele sabia que você ia sorrir, mas mesmo assim te escolheu pra sua obra completar. Ele sabia que você ia chorar, ele sabia que você ia sorrir, mas mesmo assim te escolheu pra sua obra completar. Deus te escolheu porque sabia que você ia lutar, mesmo chorando e com dor pra guerrear. Ele manda um exército de anjos para te ajudar. Quando ele desce, acontece o sobrenatural, e por você faz do deserto em manancial.